Sim. É muito Fernandes, não houve muitas paragens. Carvalho, o autor deste termo, gira a bola. Rui de Carvalho, o pai do nosso amigo Adir Carvalho. Grande corte. Olha o Inter. Vamos, corte. Equipa de Palenca, Zé Fialho. É verdade. Nós adivinhámos que o Fabrício havia de acertar e finalmente conseguiu fazer um cruzamento com direção à baliza contrária. Não encontra facilidades numa ala, há sempre a tendência em trocar, e isto é natural, para também confundir. Melhor em termos físicos, e isso acaba por se refletir, por ter um reflexo no seu rendimento dentro do campo, porque sem em termos físicos, o Campos Corpo, bola para o ar. Controla muito bem ali o gesto técnico excelente de Daniel. Exato. Olha o Interclube. Vai jogando no meio campo do Cabo Escorpe. Exato, porque os golos até fazem bem e a equipa que sofrer, obviamente, tentará reagir positivamente ao gol sofrido. Vai jogando a formação do Interclube. Você... externa para apanhar o ângulo superior direito da baliza do guarda-redes Hugo, aí sim levaria perigo. Daquela forma, aí então... esquerdo pode ser lançado o Fabrício. Interclube. Pedro Henriques. O árbitro assinala exato, falta. Sobre Pedro Henriques, cometida por... Mauro. E é recorrente a uma situação, é um lance que eu vejo muitas vezes... Zé Carlos, há pouco falávamos do Pedro Henriques e agora nota como é que o Pedro Henriques... Obrigado. Lá está a formação do Inter. Olha a formação do Inter Clube. Atenção, Inter, este remate. Tirar as dúvidas em relação a este lance. Uma altura em que no jogo que foi realizado 22 de junho contra a Académica do Lobito jogou no meio campo. Não, jogou também a defesa. No último final de semana, vitória por duas bolas. Não, em vitória não, empata uma bola. Um jogo que ficou marcado por lance. Olha o Inter. Sem argumentos. Mas atenção que ainda falta muito tempo. Daniel, muito bem, Daniel. Muitas vezes o jogo está mais aberto, está melhor a partida, está melhor o espetáculo aqui no estádio dos Coqueiros. Lá está aqui no estádio dos Coqueiros. Um para o Campo Escorpo, um para o Interclube. Manucho, 1994. O clube Raimundo Fernandes, jovem, digamos, jovem, miúdo. Porque eu tive a oportunidade de conversar no treino da semana passada com esse jogador, ele disse que chama-se Nari e não Nari. É mesmo. Olha o Lof Cabangula, fletir para o meio, tentou o passe. Seria para David. Recuperou. Jogar com David. Foi travado. Bola está com Daniel. Daniel no círculo central. Jogar com Nari. Mas disse que é falta. Lá está a equipa do remesso para o Interclube. Remesso já executado. E as chaves adeptos do Petrov, não? Já executado. Luta pela posse de bola, o jogador do Petrov ali, um choque, pareceu involuntário. Kemba, o treinador António Caldas, vai operar em termos táticos. Equipa do Inter. A bola está com o bem-vindo.